Aqui é Marina Nela, sejam bem-vindas ao meu canal. Hoje eu vou fazer um lacinho com vocês, pela primeira vez que eu vou fazer ele. Eu aprendi a fazer ele no canal da Fernanda Joaquim. Esse lacinho é o laço Amor Invertido Pétala. É uma criação, esse laço pétala, já fiz um aqui, ele é criação da Eduarda Regaldinho, tá? Aí eu vou estar fazendo ele aqui com a amora invertido. Eu já fiz uma amora, tá? Eu vou fazer só o laço pétala com vocês, tá? Dou crédito a Eduarda Regaldinho, tá? Vamos lá para o passo a passo, para as medidas. Para o laço amora, a gente vai usar 4 vezes de 34 centímetros. Vou colocar a base do spike, que é 3 vezes de 14 centímetros. Para o laço pétala, vamos usar 4 vezes de 20 centímetros. 4 vezes de 20 centímetros. E para esse lacinho aqui, 11 centímetros. Certo? Vamos selar, né? Esse aqui vamos marcar ao meio. A gente não sela as pontas, tá? Não gruda as pontas, só sela. A gente vai marcar o meio. Se vocês querem que a cor rosa fica por cima, a gente vai colocar ela por baixo, tá? Vamos lá? Aí vamos pegar essa de 11 centímetros, vamos colocar ela assim, ó. E vamos pegar essa marcação do meio e colocar rente ao alfinete aqui, certo? Vamos colocar aqui um prendedor para nos auxiliar, tá? Vai estar no início do vídeo aí o lacinho já pronto. Aí a gente vai pegar ele assim, tá? Essa parte vai ficar para cima. A gente vai pegar a primeira fita e fazer assim e assim, ó, assim e assim, certo? E vamos prender ela rente aqui embaixo. A mesma coisa essa aqui, ó, assim e assim. Do outro lado, meus amores, a mesma coisinha, ó. Assim, ó. Rente com a fita de baixo, tá? Certo? E agora a gente vai alinhavar. Vamos dar 6 pontinhos, tá? Ó. Aqui, lembrando aqui que tem que pegar todas as pontinhas, tá? Tô com a linha pequena na agulha, vamos ver se ela vai dar, né? Dois, três, quatro, cinco,
e 6. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos franzir. Eu gosto de passar mais uma vez aqui para ficar mais reforçado, tá? E eu não sei o resultado desse lacinho, eu só vi no canal da Fernanda Joaquim. É, tô fazendo ele a primeira vez aqui no canal, tá? Eu assisti o vídeo dela para fazer só uma parte. O amor invertido tem no meu canal, tá? Ó. Fica lindo, né? Esse laço também fica lindo você colocar ele na base do... A base do laço cruzado com ponta, né? Fica lindo também. Vamos lá. Vamos colar eles, né? Finalizar. Enquanto a minha cola tá aquecendo aqui, lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo as medidas e também vou tá deixando as minhas parcerias. As minhas parcerias de fitas, que é a Mariana, da Mães e Filha Fitas. A minha parceria de biscuit, tá? Que é a Fábio Souza. É a minha parceria de etiquetas, que é a Marisabel da Marix Etiquetas Personalizadas. E também vou deixar da Laís, que faz logo, marca d'água, também faz figurinhas, tá? Então, voltando aqui com vocês, eu já colei aqui o Amora no Sparkle. Agora a gente vai estar colando o laço pétala. Essa junção desse laço pétala com o laço Amora invertido, achei muito linda. E eu gosto muito de fazer junção com o Amora invertido. Agora vamos colar ele aqui. Eu acho que eu vou colocar esse lacinho aqui, ó, na lateral, tá? Agora a gente vai colocar o acabamento. Esse aqui é um lacinho que tá, dá pra vender na minha região de R$25. Tá? Cada região depende de cada região. Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva, compartilhe esse vídeo, curte, deixe o seu comentário. Vou ver aqui se eu vou ou não colocar esse lacinho na lateral. Vou ajeitar e já volto. Então, eu resolvi colocar o lacinho na lateral, tá? Ó, olha como que ficou o nosso lacinho. É isso aí, meninas. Tchau, tchau.